Caetano e o Pinheiros, nossa irmã Pinheiros. Sejam bem-vindos aqui à casa de vocês, a nossa clube irmã Marquês também. Sejam bem-vindos. Acharam que eu ia falar, mas falaram. Vocês já são de casa, vocês já fazem parte do clube. Nós já temos um convívio com vocês há muitos anos. Hoje somos uma família. Mas parabéns a todos por terem vindo. Soube que tem delegação que acabou de chegar hoje de manhã cedo. É bom, eu acho que o que vitaliza mais esse encontro é essa confraternização. Aqui durante esses 3-4 dias, vocês vão fortalecer esse laço de amizade que existe em todo o esportivo. E aqui, sem margem de dúvida, vocês irão fortalecer. São amizades que vocês vão fazer, que fazem, que já são e que vocês levarão para o resto da vida. Agradeço essa iniciativa, essa comissão que estão realizando esses torneios, esses confraternizações. Gostaria que isso continuasse. Essa é a essência do esporte, a integração, a amizade e a competição. E só queria terminar, deixar uma palavra para vocês. Nós que militamos tantos anos no esporte e temos visto essas gerações cada vez vir. Uma palavra só que gostaria de deixar no coração de cada um de vocês. Pratique o esporte, pois o esporte é o sonho de cada um de vocês que está aqui presente. Mas não deixe de estudar. O estudo é tão importante ou mais do que a própria prática do esporte. Fará com que cada um de vocês se torne um atleta melhor, digno e perfeito. Obrigado a todos. Foi idealizada justamente com a ideia realmente de valorizar as equipes de base. E é um sonho antigo do departamento de vôlei feminino e conseguimos realizar esse ano, justamente na época que o ministro está fazendo 70 anos. Nós procuramos convidar equipes, vamos dizer, co-irmãs, como o Pinheiros, o Mackenzie, são equipes também formadoras de atletas como nós, e justamente também promovem torneios e estão sempre nos convidando. E eu acho que sim, vai ser um sucesso, porque acho que nós precisamos hoje no país incentivar muito as equipes de base, principalmente no vôlei feminino. Nós do Minas Tênis Clube temos o prazer de estar recebendo essas equipes de São Paulo, juntamente com a Mackenzie de Belo Horizonte, para dar continuidade nesse projeto nosso do Minas Tênis Clube. Nós estamos muito preocupados com a formação, com o desenvolvimento dos atletas. Acreditamos que o futuro é aqui. É isso que nós estamos fazendo, esse infantil, essa semente que nós estamos hoje aqui disseminando, que é a formação, o esporte, a educação, a cultura e o lazer. Então, eu queria agradecer a presença de todos aqui e a iniciativa de nós, Minas Tênis Clube, de estar promovendo mais um evento dessa natureza. Minas Clube é de grande importância aqui para a gente do Minas, é uma oportunidade de a gente estar fazendo intercâmbio com equipes de outros estados, equipes de e a gente espera que a nossa equipe infantil juvenil vá bem no campeonato. Desempenho de papel, que jogue com alegria, apesar da falta de ritmo de jogo, mas é isso que a gente espera. E a Copa Minas Clube é um sonho do nosso departamento de vôlei feminino, está se realizando e a gente espera que dê tudo certo, para que seja a primeira de muitas outras coisas.
bom? Sou o Rafael do Sport Clube Pinheiros, sou técnico da equipe infantil do clube. E o Minas fez esse convite para nós em março. Nós aceitamos porque é muito importante colocar essa equipe nova de 15 anos para jogar. E o nosso campeonato começa agora dia 7 de maio. Então, para dar experiência de jogo para elas, esse campeonato foi visto de suma importância para essa adaptação de quadra delas. Elas ainda não participaram de nenhum jogo ainda, então, e não viajaram ainda por serem meninas muito novas do clube. Então, esses jogos e essa viagem para elas vai dar uma experiência de jogo muito importante para nós. Eu tenho certeza que a gente vai colher bons frutos lá em São Paulo. E aqui essa integração com o Minas Tênis, que é um clube excelente. E até o nosso presidente fez questão que nós viéssemos para cá para representar o nosso clube também. Muito obrigado pelo convite, Minas. Festival aqui no Minas Tênis. A gente sempre procura esses festivais, acho muito importante. Acho que deveria haver até mais festivais, mais clubes deveriam ter essa iniciativa, super válida. O governo federal também devia procurar sempre dar mais apoio para a gente. São competições a nível nacional, é um intercâmbio, né? São várias equipes de estados diferentes se encontrando, as meninas se conhecendo, né? Aprendendo a jogar, evoluindo o esporte. Então é uma coisa muito sadia, muito positiva, muito educacional. A gente só espera que cada vez mais pessoas vejam essa importância e queiram participar disso, promovendo, indo nos eventos, dando apoio de várias formas. A gente fica muito satisfeito. É um grande prazer estar aqui, a gente agradece. A importância dessa competição é
duas medalhas.